Péricles, olá, tudo bem? Olá, Nádia, tudo em paz e você? Tudo bem também, Péricles. Vamos então movimentar aí o final de semana do pessoal, todo mundo se preparando, né? Tivemos aí dois feriados prolongados, o pessoal aí aproveitou muito, mas também tem muita coisa boa nesse final de semana. Tem, vamos, Nádia. Lá. Lembrando que amanhã, por conta da lei seca, né, que restringe aí por conta das eleições, as festas só podem ir até meia-noite, viu? Se tiver alguma festa, tem que ser depois de disso casa. É particular. E olhe lá, viu? Sem muito estardalhaço, porque é proibido o consumo de bebida alcoólica. Mas eu começo falando do seu boteco, Nádia. Hoje tem Christian Ribeiro com o Boteco do Christian Ribeiro a partir das 10 horas lá no seu boteco. Amanhã tem Sam Black, um abraço aí pro Frajola, que é quem é o vocalista da banda, a partir das 6 horas. E no domingo tem também a partir das 6 horas lá no seu boteco, 100% só para sambar. No Texas, hoje tem Lucas Felipe a partir das 9 horas e amanhã tem Marla e banda. Agora a gente vai ver a sequência no boteco. É, tem Davi Ramos e Valdo Felipe hoje a partir das 9 horas e amanhã começa a partir das 3 horas com Samba e Simpatia lá no Boteco e depois tem Lili Araújo a partir das 9h30 e até as 11h30 da noite. No Bendito hoje tem Júnior Mask e Janaína e banda a partir das 9 horas, amanhã tem Banda do Elefante e Léo Cachorrão. Agora a gente vai ver aí a programação do Texano. Nesta sexta-feira tem Manuel Roriz já a partir das 8 horas e amanhã, no sábado, tem 100% só para sambar e Dudu Nogueira a partir das 5 horas da tarde. No Bar do Leme, amanhã tem Pagodé e Júnior Show e no domingo tem Alan Castro, Caio Stronda e o Alisson Balada de Luxo. Gelson Neto já vai marcar a presença. É? É swingueira, então ele já confirmou presença perde aí no domingo. Ele anda rastreando onde acontecem as festas de swingueira para ele não faltar nenhuma. Ainda vai ter mais outra dica aqui que ele vai gostar, já, então, viu, Nádia? Tô prestando atenção no aí. No Arena Adrenalina, nesse sábado, amanhã tem Marquinhos do Cavaco e Christian Ribeiro a partir das 5 horas e no domingo tem Gilles Black a partir das 6h30. Agora a gente vai ver aí Cajuína Show, que fica aqui na Zona Sul. Tem Magno Melo neste sábado, amanhã, portanto, a partir das 9 horas. E no domingo tem, a partir das 5h30, Grupo Doce Ilusão e Samba e Simpatia. Lá no Teresina Shopping, também uma dica bem bacana, na Praça de Alimentação do segundo piso, tem Flávio Moura hoje, a partir das 6h30, Nádia. E aí na Aludra, nesta sexta-feira também tem Samira Show, Fafá Santana e Luca Maurílio. Lá na Boate Follow, outra dica aí pro Gelson Neto, tem a Proibida hoje, Alan Castro, Gangue Cia e Aperte Play. Amanhã na Latitude, a partir do meio-dia, tem 100% só para sambar. E também, Nádia, uma dica aí bem bacana, amanhã, a partir das 6 horas, lá na Atlantic City, tem o primeiro festival católico Abraça-me, que vai ter várias participações aí de atrações locais e também duas nacionais, que é o Davidson Silva e Banda Adoração e Vida. Quem organiza é o Encontro de Jovens com Cristo, Forania Norte, Nádia. Mais detalhes da agenda na coluna Péricles Mendel no CidadeVerde.com, logo mais às 10h40, também na Rádio Cidade Verde, a hora do Péricles. Bom final de semana, até sexta aqui no Notícia. Até sexta, Nádia, um bom final de semana.